shot on me. Pretty sure. Firing! Down that one. Got trouble here. Reloading. Hey, I'm getting shot! Reloading. We finished the squad. That's how you get the job done. Don't worry, my brother. I got you. Nap time's over. Signaling an airstrike. Heads up. We've got an airstrike coming in. Pô, eu tô mutado mó cota, viado. Você nem falou nada. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Não, pô. Tô aqui falando mó cota aos caras da Augusto. Porra. Body shield here. R99 aqui, ó. R99 here. She's fast like me. Tem Havoc? Eu marquei um roxo lá. Perto do depósito, hein? Round two, beginning ring countdown. Tá aqui na no trem já. Aqui, ó. Veio gordo. Down that one. Arcstar. Throw an Arcstar. Reloading.
uma ali no fundo, ó. Matou o que tava aí? Energia. Achei, achei. Charging on my shields. Contact. Tá ruim. Seconds and he's far. I mean, I'm still good. Charging on my shield. Things around the corner, and we've got 30 seconds. Charging shields. Tô arrebentando todo mundo. Morreu? Ai! Tá em cima. Tá no finalzinho da vida ali. Dei 70 na vida. Sim, sim, é. 70 com ela caída, daí. Aí, estão restando. Último squad. Ring's not far. Faster, faster, faster.
not far from the ring. Tá aqui, tá aqui. Ali, ó. Lifeline. Linda. Tem um lá em cima de dourado. Finalizou ela? Tá em choque. Ah, deixa eu matar no soco. You are the Apex Champions.